Com grande alegria, pedimos permissão para entrar no seu lar para podermos conversar um pouquinho é, sobre a oração. É uma coisa muito importante na nossa vida, é uma coisa natural do ser humano nós orarmos e entendermos um pouquinho, se podemos dizer assim, da ciência da oração. A oração, diferentemente do que algumas pessoas imaginam, não é um, um conjunto de petitórios e súplica que fazemos a Deus, mas é uma declaração da vida. Em japonês, a palavra oração. É dita inoro, e é de vida, inoro de nobero, quer dizer, a declaração da vida. Então, todo tipo de palavra, pensamento que nós formulamos, ele constitui um tipo de oração também. E é importante que nós saibamos esse funcionamento desta, é, dessa ferramenta poderosíssima que é a oração e possamos. Utilizá-la de maneira construtiva. Todas as pessoas, uma vez que pensam, que formulam seus pensamentos, que se comunicam através de palavras, elas estão orando, mesmo as pessoas que não são religiosas. Então é importante a gente entender um pouquinho do funcionamento do, da, da oração, dessa, dessa ferramenta maravilhosa que, que nos é, é oferecida é, pela própria vida, pela nossa própria natureza, intuitivamente nós. É, oramos, então é importante que nós entendamos um pouquinho sobre isso. E para tanto nós vamos usar como livro texto o livro A Verdade, volume 1 da, dessa coleção, a coleção A Verdade, de autoria do professor Massa Hartaniguti. Então este, este livro nos serve como base para estudarmos um pouquinho dos princípios da oração, a oração que nós que nos conecta a Deus, que nos conecta à vida e que eh, nos possibilita eh, termos uma vida eh, mais Ampla, mais é, livre e mais plena à medida que nós tenhamos conhecimento da oração, do, da, da, dos mecanismos que regem a oração. Então, aqui o professor Masaharu Taniguchi nos diz: a sua mente e as nossas mentes são manifestações individualizadas da mente cósmica. Então entra, entra em cena essa, esse conceito de mente cósmica, porque tudo é regido pela mente, em tudo existe mente, o universo, universo ele funciona de uma forma é, ordenada, é, aparentemente em alguns momentos a gente acha que pode haver alguma desordem no universo, mas é, analisando é, com, com frieza, com uma visão... É, filosófica mais aprofundada, inclusive com, inclusive com uma visão científica, nós nos damos conta que o universo ele, é, ele se manifesta de maneira ordenada porque existe de fato, uma mente cósmica, essa mente cósmica que rege todas as coisas. Quando nós falamos em mente cósmica, naturalmente estamos falando de uma mente onipresente, mas não é propriamente a mente de Deus Criador, que é uma mente, a mente do Deus Criador, que é a mente que é regida por uma por uma vontade, por um princípio, por um objetivo. Dessa mente cósmica, nós vamos, então, é, entender um pouquinho mais sobre ela, avançando um pouco na leitura. É, nós nos utilizamos de nossa mente originária, ou seja, da mente que é igual à mente de Deus, para pensarmos, orarmos, elaborarmos projetos e realizarmos todas as demais atividades. Então, nós usamos esta essa mente que é igual à mente de Deus é, para é, realizarmos esta ação criadora e aí entrando em cena a mente essa mente cósmica essa mente cósmica vai receber as influências dos pensamentos das palavras que nós utilizamos e é, nos trará como resultado as consequências nos trará os fatos a própria criação do universo ela reage à nossa mente por isso se fala muito da lei de causa e efeito também Jesus Cristo não se referia a outra coisa senão essa grande lei de causa e efeito quando ele nos diz seja te feito conforme tua fé a palavra fé que vem de fidelis quer dizer quer dizer de fiel o pensamento ao qual nós mantemos fidelidade é que vai fazer se tornar realidade. Por isso, seja te feito conforme tua fé. O tipo de pensamentos que albergamos na nossa mente, que formulamos na nossa mente, é que fará com que nós tenhamos as devidas consequências. Portanto, é importante que nós saibamos que podemos modelar o nosso destino através da seleção de pensamentos. É, um, uma pessoa, eu não, não me recordo quem disse isso, mas uma pessoa disse: a melhor maneira de prever o nosso destino é Determinar como ele vai ser. É muito interessante que as pessoas recorrem a oráculos, a cartomantes, a, a quiromantes, mas o, o fato é que essas pessoas estão colocando a, a sua, o poder do seu destino em algo exterior, a se acham que uh, simplesmente existe um, um destino pré-determinado e que então elas vão em busca de uma leitura simplesmente para saber para onde o seu destino está caminhando, inclusive recorrendo a fontes duvidosas. É, a gente não, não pode afiançar que a pessoa realmente fez uma previsão. De vez em quando alguém disse, puxa, essa, essa pessoa acertou em cheio tudo o que ela predisse. E não sabemos se de fato ela acertou ou ela sugestionou a oração, a força da palavra. Se ela sugestionou ao seu consulente para que ele fosse é, de encontro aquele destino infeliz ou fosse ao encontro de um, de um destino favorável. Então a gente não sabe exatamente como isso. Eu me lembro quando era... Quando era criança, minha mãe ouvia muito um programa de certo é, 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 astrólogo, que ela, ela dizia: Olha, eu não sei, eu acho muito bom porque ele sempre é positivo. Então, se a gente tiver alguma fonte assim, até tudo bem. Se ele nos traz algum, alguma coisa positiva, sempre algo positivo, ótimo. Mas nós devemos nos tornar pessoas autônomas que que caminhem para a autorrealização. Então, através da, da consciência de que nós somos Dotados de capacidade para moldarmos o nosso próprio destino, nós podemos ter autonomia sobre a nossa vida. É importante nós tenh tenhamos essa convicção. E veja que o apóstolo Paulo. Ah, ele, ele nos recomenda justamente pensarmos em tudo que é bom, belo, aquilo que é justo, aquilo que é de boa fama. Então, né, nesse sentido, ele está nos ensinando, nos dando uma oportunidade de plasmarmos e criarmos o nosso próprio destino. Ele está nos ensinando pensar no que é bom, justo, belo, de boa fama. Então, nós devemos disciplinar a nossa mente para que ela caminhe sempre no sentido construtivo. Isso é, é uma oração. Então, nós que professamos a sei nós temos a meditação Shin-So-Kan. Então, essa oração é a oração no sentido mais pleno da palavra, quando nós nos conectamos a Deus, transcendemos até essa mente cósmica, para entrarmos na sintonia da mente divina, e aí possamos viver segundo a vontade de Deus. Contudo, se nós praticamos meia hora de meditação Shin-So-Kan, e depois, na vida cotidiana, Pensamos em fracasso, pensamos em sucesso, retemos ressentimentos dentro da nossa mente, é, tudo isso é, faz com que nós estejamos 23 horas e 30 minutos orando negativamente a oração ela deve ser uma oração contínua nós condicionarmos esta mente aí voltamos novamente ao conceito da palavra fé de fidelis manter a fidelidade ao pensamento construtivo daí a gente recomendar a leitura de livros como esse livro a verdade que nos condiciona nos conduz a um pensamento cotidiano é, alegre construtivo é, nós no nosso dia a dia usarmos é, palavras sempre sempre construtivas sempre boas nos referirmos às partes boas da vida elogiarmos as pessoas isso é uma oração poderosa principalmente as pessoas que estão que têm a seu cargo é, crianças que devem ser educadas educar as crianças através do elogio então a, a pedagogia da Seita a educação da vida da Seita então ela nos diz melhor do que repreender a criança é procurar pontos positivos e elogiar é, segue o professor Massarar Taniguchi. Quando conversamos com alguém ou escrevemos uma carta, fazemos isso para que o outro fique ciente daquilo que estamos pensando. A troca de ideias entre as pessoas é regida por determinadas leis psicológicas. Quando uma pessoa transmite uma ideia ao outro por meio de palavras, falava, faladas, faladas ou escritas, ele concorda com ela ou discorda, acredita ou não acredita nela. Porém, quando nós falamos desta mente cósmica, nós estamos falando de uma mente que não tem qualquer tipo de apego, não tem qualquer tipo de juízo, de juízo, simplesmente ela recebe as impressões que nós estamos enviando para ela, então se vale das nossas palavras, da nossa atitude mental, do nosso pensar cotidiano, como molde para criar o destino. Então nós vemos, por exemplo, em 1922, Jung faz uma série de palestras em Nova York, inclusive que deram origem ao livro Psicologia e Religião, e ali ele comenta que ah, os movimentos, eh, como as guerras, elas são primeiro formadas no nível inconsciente da humanidade, no chamado inconsciente coletivo. Então, veja, até as guerras, elas são formadas pelo tipo de pensamentos que nós albergamos na nossa mente. Então, nós, é, com, condensando os pensamentos de, de toda uma população, nós podemos criar, inclusive, guerras. Portanto, é importante que nós tenhamos essa, essa visão desse mecanismo de oração para que possamos é, ter uma vida saudável, que nós possamos ter uma vida próspera. Então, veja... Que eh, nós somos, analisando sinceramente, nós vivemos, nós somos exatamente aquilo que nós acreditamos ter, ser. Por mais que nós, às vezes, tentamos escamotear a verdade, a nossa percepção, mas o fato é que nós estamos a, nós, a, a cada momento plasmando o nosso próprio destino através do, da, dos nossos pensamentos. É, então, o, o, o caro leitor que queira ter uma visão mais aprofundada, nós temos essa, esse programa, é, é bastante rápido, os conceitos talvez sejam novos, então pode... É, Estudar isso com mais vagar, com mais profundidade, através da, da, da literatura, esse livro que nós estamos usando como, como livro texto hoje, ou outros livros, através da nossa livraria virtual. É, então, ela pode ser acessada através do, da, da internet www.livrariasni.org.br, .livraria, está aí, aí no, na, na, na sua tela. Pode acessar essa nossa livraria e ali ter todo, todos os acessos. E também pode falar conosco através do, do telefone é, 0 operadora 11 50 74 41 80. E agora a gente vai fazer um, um breve intervalo. Temos algumas dicas importantes da Seitonoie para você. Seja você também um mantenedor do programa Seiiti na TV. Acesse o site sni.org.br barra SNITV ou pelos telefones 0800 770 2600 ou 0 prestadora 11 5074 4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação muito obrigado Muito obrigado, estamos de volta, hoje falando sobre oração. A oração é, que é a força da palavra, os pensamentos que nós albergamos na nossa mente, as palavras que nós usamos cotidianamente e aquela oração propriamente dita quando nos sentamos para aquela conexão com Deus e elevamos nosso pensamento a Deus. Então o professor Taniguchi serve nesse Taniguchi é, nos explica nesse livro que nos serve de livro-texto é, que Deus está presente em todos os lugares. Seja é, lei da natureza, seja a lei da oração, ninguém consegue se livrar dessas leis que são onipresentes. Então, o universo é regido por lei. Isso é uma, é uma ótima notícia para as pessoas que ainda não, tem, não sabiam disso. Então, o universo não é um universo regido por, por caprichos de Deus ou por capricho de algum ser. Extracorpóreo extra ou de uma força é, extraordinária. Então, existe sim uma força extraordinária, a força criadora do universo, mas é uma, uma, uma é, lei lógica, uma lei que nos permite é, é, compreendê-los através da intuição, podemos intuir a Deus e as leis que regem o universo. É, nem, mesmo que você se mude de um local para outro, continuará sujeito aos mesmos princípios. Mesmo que com essas ima, é, com, que asas imaginárias você consiga voar milhões, bilhões de milhas até chegar a outro extremo do universo e meditar sozinho numa longínqua estrela, nesse mundo estará presente o mesmo Deus que está agora junto a você. Então aí compreendermos essa nossa ligação com Deus, essa nossa filiação divina, porque nós somos filhos de Deus, então isso é importante. E saber que nós somos dotados de, de capacidade infinita, somos dotados desse poder extraordinário. Então veja, analise os tipo, o tipo de pensamentos que você mantém na sua mente e mude a sua mente de uma mente destrutiva para uma mente construtiva. Se você tem ressentimentos contra seus irmãos, é importante que pare e ore abençoando essas pessoas. Cada pessoa está no seu momento e, nós, e, e nós, às vezes nós não temos uma visão total para entender que, seja o que for na vida, aquilo nos traz algum ensinamento. E outra coisa, eu dizia que é o nosso tipo de pensamento, nosso tipo de palavra, nossa atitude mental é que gera o destino. Isso nós podemos traduzir de uma outra forma. É a lei de atração dos semelhantes. Então, se você atraiu alguém que te magoou, que te fez sofrer, que te lesou de alguma forma, você acredita que foi lesado por isso? É porque dentro da sua própria mente existe algo semelhante. Então é importante que nós reflitamos sobre isso e abençoemos essa pessoa que veio como um anjo para nos ensinar. Alguma coisa. Então, dessa forma, a vida nos impele adiante para que nós possamos crescer espiritualmente, e assim nós passamos a ser seres autônomos, temos domínio absoluto sobre a nossa vida. E aí, a oração correta que nós propomos é sempre aquela oração afirmativa. Então, veja, é, existem pessoas que estão enfermas e oram a Deus. Deus, lembre-se desse seu filho. É, já vi pessoas fazendo oração, Pai, lembra dos que estão nos hospitais, lembra do lar infeliz. Então, dá a impressão que Deus é um desmemoriado. Então, Deus sempre se lembra de nós. Agora, até que ponto que nós estamos nos lembrando de Deus? Ou até que ponto que nós estamos lembrando de quem é Deus, tendo essa compreensão que Deus é um ser abundantemente generoso, amoroso, que nos ama, que nos acolhe e que nos já deu? Tudo que é necessário antes mesmo de nós pedirmos. Então, ter essa visão de Deus e aí a oração passa a ser uma oração de conversar amigavelmente com Deus não de suplicar. Então, aquela oração que, que começava com Deus: estou enfermo, cura-me. Essa, essa palavra eu estou é o verbo ser estar. Então, nós entramos no eu sou. As pessoas que acreditam-se enfermas, elas naturalmente. É, estão afirmando que são doentes, mas é, nós propomos um tipo de oração que diz: Deus criou tudo perfeito, então nós dialogarmos com Deus. Deus criou tudo perfeito e nesse momento eu entro na sintonia de Deus e na paz de Deus e a vida de Deus flui para o meu interior e se manifesta a vida perfeita, a saúde perfeita. Então esse é um tipo de oração construtiva, um tipo de oração que Realmente utiliza a forma a força da palavra de maneira inteligente. Nós entramos num outro eu sou, eu sou saudável. E se você adoeceu, um tipo de coisa que faz com que a pessoa doe, doe, adoeça é a crença na doença, ou que pode, que ele pode adoecer. Outro tipo de pensamento, que, que, que é um pensamento não saudável, é o ressentimento, a mágoa. Então também, é, nós uh, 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 ensinamos as pessoas a fazerem a oração para perdoar. Às vezes a gente dá uma orientação para uma pessoa e a pessoa diz, mas preletor, mas eu estou fazendo a oração da boca para fora, eu não estou sentindo, quando nós diz, dizemos, eu perdoei você, aceite saint tem essa oração para perdoar, eu perdoei você, você me perdoou, eu e você somos um só perante Deus, eu amo você, você me ama também. Preletor, eu não estou sentindo, não estou sentindo que eu amo a pessoa. Meu filho, se você estivesse sentindo que ama, você não precisaria fazer a oração. Você vai fazer outro tipo de oração para abençoar a pessoa. Mas quando você está fazendo a oração para perdoar, é justamente para, através da força da palavra, você mover a sua mente para aquele sentido. E aí sim, você chegará aquele ponto. Eu costumo dizer que não, não existe oração da boca para fora. A oração da boca para fora é aquela que se faz sem amar a Deus. Mas a oração, mesmo que nós estejamos sentindo, ela vai sendo introjetada. Então, a pessoa está numa, numa, aparentemente ou externamente numa, numa situação de penúria. Ela, ela deve orar: eu sou infinitamente próspero, estou provido de tudo, Deus é meu Pai e jamais me deixaria em situação difícil. Ele está me provendo de tudo. Então é, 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 esse é o tipo de oração que nós propomos dentro da aceitone, essa oração afirmativa, esta oração que nos impele a realizar aquilo que nós, nós desejamos. E na aceitonoia nós temos, inclusive, um tipo de uh, um, uma, um pedido de oração, também através da no, nossa livraria virtual, pode ser acessada, e as pessoas podem fazer esse pedido de oração, que é a oração da cura divina, popularmente chamada de forma humana, porque tem um, um bonequinho formato de um ser humano que é um formulário que nós preenchemos fazendo o pedido de oração. Então existem 18 pedidos que as pessoas podem fazer. Se a pessoa não, não sabe assim várias coisas que ela quer fazer, pode fazer vários pedidos, como também pode colocar o número 1, que é a manifestação da imagem verdadeira. Que é essa imagem verdadeira é a nossa natureza divina. Então Deus nos criou perfeito Perfeitos. Deus não criou nada imperfeito. Já nos criou saudáveis, prósperos, felizes. Então, esse número um abrange tudo. Mas podemos fazer especificamente a pessoa que está procurando, por exemplo, um trabalho. Deus jamais mandaria o seu filho para a terra para ficar desempregado. Então, nós fazemos essa oração reconhecendo isso e podemos fazer um pedido para, de emprego oração para encontrar emprego, oração de proteção a oração para a pessoa que é, para o concebimento, pessoa que é, está procurando a sua alma gêmea então existe esse pedido também esse é, é, é bastante construtivo e é, vários, seis horários por dia, então recebe a oração aqui na sede central da Sete União mas é importante que nós também oremos e que tenhamos uma atitude mental construtiva então vamos através da, da, da seleção dos pensamentos, das leituras que nós fazemos, nos tornarmos pessoas realmente plenas, manifestando toda a nossa capacidade, manifestando esta aquilo que é inerente ao filho de Deus, que é a nossa natureza. Nós somos filhos de Deus criados para ser feliz. Jesus Cristo é a própria manifestação da verdade. O que ele disse? Eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância. Portanto, isso é a nossa natureza, é a nossa missão. A gente fala muito em missão espiritual. Uma das missões espirituais do ser humano é sermos felizes. Porque se você é feliz, pensa bem, a sociedade estará mais feliz, o país estará mais feliz, a sua família estará feliz, as pessoas que o cercam. Então, você estará alegrando os outros. Ninguém fica feliz de ver alguém sofrendo. Então, quanto mais você for feliz, mais você estará realmente realizando a missão com que você foi, para a qual você foi enviado para a Terra. Então, é, se esforce cada vez mais para ser feliz através da oração correta, da seleção dos pensamentos. Muito obrigado e seja cada vez mais feliz. Muito obrigado. Oração para viver a vida eterna. Eis que venho com o coração repleto de alegria, colocar-me diante do espírito divino. Deus é alegria eterna, é êxtase sem fim. Assim sendo, ao me colocar diante dele com o coração cheio de júbilo, as minhas ondas mentais sintonizam com as suas ondas mentais, e então passo a sentir em mim toda a sua alegria, todo o seu êxtase. Eu sou filho de Deus para se manifestar sob forma individual. O espírito de Deus Imanente no universo, criou o homem, criou a mim. Portanto, a minha imagem verdadeira é Espírito, e ela é sagrada, eterna, indestrutível, imune a doenças. E por ter a consciência dessa imagem verdadeira, sou um ser sagrado, dentro mesmo da realidade em que me encontro neste momento, e estou vivendo agora a vida eterna. A eternidade e o agora. A universalidade e a individualidade, o infinito e o finito, tudo isso forma um todo dentro da vida que existe em mim. Por isso, possuo domínio sobre aquilo que é universal. Seguro o infinito na palma da minha mão, e, embora sendo um, posso praticar ao mesmo tempo todas as formas de virtude. A infinita e sempre vigorosa força criadora do ser onipresente flui para dentro de mim e desabrocha esplendorosamente como uma flor magnífica. As ideias que surgem em minha mente são sempre construtivas e concretizam-se infalivelmente, trazendo ótimos resultados, pois elas se originam da infinita força criadora de Deus. A infinita obra criadora de Deus processa-se incansavelmente e não se interrompe nem por um segundo. Portanto, também a obra criadora do Filho de Deus prossegue infinitamente e não cessa em momento algum. Da mesma forma que Deus não realiza trabalhos repetidos em sua obra de criação, também o homem não repete a concepção de uma mesma ideia. Assim sendo, as ideias que vêm a mim são sempre novas e repletas de vivo entusiasmo. A vida se renova constantemente, é livre e avança sempre, visando a novas criações, destruindo as coisas passadas. Oh, com que assombro percebo que sou vida constantemente renovada! Aonde quer que eu vá, sempre se descortinam novos horizontes diante de mim. As minhas ideias renovam-se constantemente, e no rumo dos meus empreendimentos há sempre a promessa de um novo progresso. Esta vida é uma viagem através de um oceano chamado Infinito, e à medida que avançamos, novos horizontes surgem diante de nós. Deus é o comandante da nossa nave e pelas seguras rotas Ele nos conduz. Por isso, viajamos em segurança, sem nenhuma sombra de inquietude em nossos corações. Sou profundamente grato a Deus por Suas constantes e eternas proteção e orientação.